Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor e o povo ao qual escolheu para sua herança. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. Bem-aventurado o povo que conhece os gritos de alegria, que anda, ah, Senhor, na luz da Tua presença. Pois nele se alegra o nosso coração.